Tem aqui. Não, não vou desistir. Já gravou todos os instrumentos? Mas, dessa música já gravou. Na verdade é tudo beat, né? A gente fez uma parceria aí com o DJ. Pode falar? Pode. DJ Rony Moura. Não vou desistir. Show. DJ Rony Moura. Na hora que ele perguntou, aí eu tava respondendo e na hora que começou a gravar eu parei. Aí eu... Ah. Ah, pô, tá hora. É legal quando o pessoal abre o sorrisinho. Entra assim, ó. Você fez um. Mano! deixa eu ver. Ficou muito louco, né? Ficou muito bom. Essa parte no show aí fica o irmão Gabriel e o moço falou assim. Do lado da Mag, da Mag também. Não, não vou desistir. Estendeu o ecoar. É, o eco, aí vem o ecoar mesmo, né? É. Tipo, a gente faz o ecoar. É assim, vital. Acho que é legal, que aí dá legal. Aí ela entra na o ecoar, a gente que vai ecoar, o seu ecoar. Aí ela faz me chamar, a gente entra. Me convidar. Ou então só no mais perto. Ecoar. Ecoar. Mais perto. Legal. Eu sou tua voz a ecoar. É legal. Vou passar esse negócio aí? Cuidado com a melodia do chamado. Ei, gente, beleza? Deixa eu me ajeitar aqui. Eu sou péssimo para essas coisas. Não sei se olha pra cá ou se olha pra cá. Se olha pra cá ou se olha pra cá. Valendo? Valendo. Não, muito. Vou dormir um sonho bem gostosinho. Tá gravando já? Já. E aí, gente, estamos aqui no estúdio Estação da Música do nosso querido Guima Montanari. Faz seis anos que ele vem aqui, ele teve que ler. Não é verdade isso, gente. É que eu pensei que eu confundi a Estação da Música com a trilha certa. Mas é isso aí, estamos aqui gravando Não Vou Desistir. Top, da hora. Já colocamos a Magda já colocou a voz principal. Nós já gravamos os backings. Gui, o que mais tem pra fazer? Vocalização. É porque tem o... Vocalizações. E o que seria isso? Seriam complementos vocais da melodia principal durante a música. E o que você achou da música? Aê! Logo mais pra você. Ouço tua voz a ecoar. Acho que fugiu um pouco. Vamos fazer assim, vamos montar já tudo que a gente já faz de uma vez. Perto, depois vocês vão fazer o vinho e o embriagar também? Mais perto, aí o vinho do teu espírito, só ele pode e vai embriagar.
caixa? Não sei. Vocês abrem, não é? Aberto? É aberto ou fechado? Acho que é aberto. Tem muita coisa não. Ah, mas é. Muita coisa não tá querendo fazer. Tem muita coisa boa então. No final a gente vai fazer o misto, né? Que a gente já decidiu. Então. Gente, o irmão Gabriel tá aqui gravando. Oi. O Gui tá aqui editando. O Joe tá aqui moscando. Parei. Gente, eu já tenho uma cabeça grande, ainda mais com fone isso aqui. Não, e sabe o que é pior? Eu tô olhando pra cá. Eu tô olhando pra cá. Tá péssimo isso aqui. Fala alguma coisa aí, gente. Alguma coisa. Cláudio. Gente, olha só como fica a minha voz nesse microfone. Você que nos acompanha de todo o Brasil, vendo aí os bastidores dessa música Não Vou Desistir, logo, logo, em todas as plataformas digitais. Deus abençoe você. E eu te espero amanhã. Na rádio, fraternidade, só me embriaga. Fazer o voo no final já? Sempre corta meu barato nessa hora. Certo? Esse aqui, obrigado. O réu! Ai, que eu me empolguei demais. Eu vou fazer só assim. Passando mal, velho. Sou eu, o próximo já é o Ju. O Ju já fez? Não, mas eu não. Sai, continuou correndo, mas voando assim. Que louco. Mó da hora. Não, isso eu só vou fazer como vai ser essa parte. Todo mundo lento, assim, a câmera lenta, a gente podia fazer. Galera, acabamos a gravação aqui. A música tá boa demais, cheia de novidades, diferente daquilo que nós estamos acostumados a fazer, né? No dia a dia dos grupos, etc. E eu tenho certeza que vocês vão se surpreender. Logo mais, não vou desistir pra vocês. Deus abençoe. Não vou desistir.